Hi, my name's Larissa. I'm the English teacher of Language Without Borders. Would you like to learn how to use English in academic contexts? Hoje vamos saber mais sobre o curso de inglês. O que é ensinado nos cursos de inglês do Idioma Sem Fronteiras? Os cursos no Idioma Sem Fronteira, eles são voltados para o ambiente acadêmico, mas eles também contemplam o cotidiano. Alguns exemplos de cursos para ilustrar essa questão de ser voltado para o ambiente acadêmico são cursos que focam na comunicação escrita, ou na escrita de um artigo, por exemplo, ou na escrita de um abstract, que é necessário nos artigos também. E também há cursos para comunicação oral, comunicação escrita, para diferentes níveis. No Idioma Sem Fronteiras, há cursos também que trabalham aspectos interculturais e aspectos de mobilidade também, e o aluno vai poder se familiarizar com situações dentro e fora das universidades. Os cursos, eles podem focar em diferentes habilidades linguísticas, mas também um curso ele pode ter foco em uma habilidade linguística específica, como, por exemplo, um curso para compreensão de aula ou um curso para apresentação de trabalho. É preciso ter conhecimento da língua para se inscrever? Os cursos de inglês do Idioma Sem Fronteiras, eles abordam vários níveis de proficiência em inglês. Então, tem cursos para níveis iniciantes, intermediários e níveis mais avançados também. Para se inscrever nos nossos cursos, se ele for um curso que exige um determinado nível de proficiência, é necessário apresentar uma comprovação. Quanto tempo dura cada curso? Tem material didático? Os cursos de inglês no Idioma Sem Fronteiras têm duração curta. São cursos de 16 ou 32 horas de carga horária total. Cada curso tem o seu próprio material didático, que é desenvolvido pela equipe do Idioma Sem Fronteiras para atender a demanda daquele curso. Também tem aulas preparatórias para testes de proficiência? O Idioma Sem Fronteira tem cursos de preparação para exames de proficiência, como, por exemplo, o TOEFL ITP. Esse é um dos nossos cursos, nós oferecemos diversos cursos, não apenas de proficiência, mas nós temos esse foco tanto de familiarização com o curso, quanto de curso preparatório para a realização do exame. Quem pode se inscrever? As aulas são presenciais? Os requisitos para se inscrever nos cursos do Idioma Sem Fronteiras são estabelecidos pelos editais, mas, em geral, as ofertas vocais são oferecidas para a própria comunidade acadêmica da UFSCar. As aulas podem ocorrer nos períodos da manhã, tarde e noite, e nesse momento nós estamos com aulas online. Então, se você tem interesse em desenvolver as suas habilidades linguísticas de língua inglesa, procure os cursos do Idioma Sem Fronteiras para que você possa trabalhar talvez alguma insegurança que você tenha com a língua na hora de falar, na hora de escrever. Lembrando que os nossos cursos eles têm esse foco de internacionalização. Então, se você pretende fazer algum intercâmbio, prestar algum exame de proficiência, o ISF pode oferecer cursos que te ajudem. Além dos cursos de inglês, o Idioma Sem Fronteiras oferece cursos de alemão, espanhol, francês, italiano, japonês e português para estrangeiros. As inscrições estarão abertas a partir do dia 17 de abril. As vagas são limitadas e as reservas ocorrem por ordem de inscrição. Fique atento! Mais informações em www.isf.ufscar.br.